I said no, Seraphine. Beijo, Raoni. Fazer essa do corpo, graças a Deus. Nossa, gente, agora que eu tava lembrando, que eu sentei aqui, que eu tava lembrando, eu de manhã na live, caí dentro d'água. Alguém assistiu esse momento? Cedo, de manhã, de ontem? Cenário bem rústico. Não, gente, é que vai chegar as coisas hoje. LOLzinho, mais cenário novo, que vai ser o cenário novo que a gente vai fazer aqui, entendeu? Calma, a gente vai fazer junto. Vocês vão me ajudar. Quantas skins habilitadas eu tenho? Peraí. Bastante. 1.369. Foi dar o close na piscina e cair pra dentro. Foi triste, de roupa, de touca, de tudo. Joga Genshin? Eu nunca joguei Genshin, só no lançamento, eu acho. Bom dia, Rafael. Não saiu skin nova ainda esses dias. As próximas são as Guardiãs. Eu quero pegar isso aqui, mas esse é meu esse, porque eu não tenho. É essência azul. E é isso. Bora começar o dia jogando LOLzinho. Depois a gente começa a mexer aqui nesse quarto assim que as coisas começarem a chegar. Tipo aqui, tipo de sereia. Vai jogar algum outro jogo hoje? Vamos jogar vários jogos, gente. Mas o foco agora vai ser jogar esse LOLzinho agora de manhã. E aí, depois a gente vai começar a mexer nesse quarto. A gente vai começar a mexer nesse quarto. E depois a gente vai jogar outra coisa. Aí aqui vai demorar, porque aí eu vou ter que tirar todas as caixas desse canto, varrer, passar pano do lado de cá. Aí jogo tudo pra cá, que tem um monte de sacola. Aí monto os negócios que eu vou montar aqui de botar roupa. Aí começo a tirar roupa, botar em cabide, sapatos e coisas. E aí eu vou descobrindo coisas que tem que sair dali, que vão vir pro cenário, achando cabo. E aí a gente vai resolvendo tudo isso em live. Pois eu tô aqui pra assistir a live inteira, tudo, Vini. Vai montar o cenário em live? Vou. É que é assim, só pra vocês entenderem. Eu comprei, sabe, esses. Esqueci o nome. Tipo esses expositor de loja. Não é expositor, não. Tem o nome. Arara. Eu comprei umas arara com lugar pra botar sapato embaixo e pendurar roupa em cima. Comprei cinco. Eu vou botar três de um lado e dois do outro. E o tapete no meio. E aí a gente vai fazer isso junto pra começar a tirar minhas roupas de se montar. De saque e caixa e começar a colocar nessas araras e os sapatos nas araras. Aí eu já vou aliviar um pouco do espaço. Aí eu já vou começar a achar as coisas do cenário, entendeu? Não vai ter a geladeira mais? Pai, a geladeira é a primeira coisa aqui no cenário. Tá aqui já. Foi a primeira coisa que eu botei. Vai! Foi a primeira coisa que eu botei. Foi a geladeira. Tô usando esse fone hoje vermelho porque a Marjorie comeu meu fone novinho. Eu tava usando aqui. A Marjorie já chegou hablando, pois é. A parede de cimento queimado vai ficar assim mesmo? Por enquanto, sim.
Depois que eu ajeitar tudo aqui, aí eu vou pensar se eu vou comprar aquelas placas de novo para poder botar na parede, entendeu? Vou botar com as placas brancas na parede. É porque eu tive dois cenários com nicho. Aí eu não sei se eu quero voltar com nicho, não. O nick da Catarina, deixa eu ver. Passivo de 2 metros, tesão. O som do jogo tá bem alto, eu aumentei agora, deixa eu abaixar aqui. Pronto. Oi. Bom dia, Morfeu. Passa a porta aqui pra mim, amiga. Obrigada. Tô achando que tudo aprende assim, como as coisas coloridas ficam bonitas. Pois é. Vai ficar legal. Talvez eu bote uns quadros também, não sei. Oi, Marcos, bom dia. Ai, eu tô com a minha perna, gente. Eu caí lá na casa da Bruna. Dei de perna na escada. Aí agora eu tô botando um negócio aqui, ó. Espera que eu já mostro pra vocês, deixa eu confirmar. Sinta o aconchego dos espinhos. Sinta o aconchego dos espinhos. Deixa eu ver se vai dar pra ver. Ó. Aí eu botei esses negócios aqui pra poder tirar a dor, porque eu arregacei, minha perna tá desse tamanho de inchada. Dá pra ver aqui, né? Eu não botei no meio porque tá meio machucado. Essa tela logo. Peraí. Mensagem na área contra uma Serafine chamada Xanda. Gostaram? Serafine e cartas da The Carry. Ah, mas vão apanhar, viu? Mas vão apanhar mesmo. Ó. Tá aberto, eu que deixei aí. É que você também tem transição em frente passivo mais masculino, não. Ai, gente, eu tenho isso, não. Já foi o tempo, já. O cara tá comendo um pouco de abamaçou na Lene. Pois é, ele vai se lascar. Muito, se depender de mim. Bom dia, Norton. Conseguiu comprar os negócios, Daiane? Conseguiu comprar o negócio? O saco de lixo? Ah, tudo aqui do ladinho, né, na loja? Deixa eu botar a música. Vamos pegar a jogabilidade de Zara, primeiro do dia, hein, família? Vamos ver. Ai. I throwing you off? Nope. Didn't think so. How you doing, young lady? The feeling that you're giving Eu me the quero drop. ouvir. Que mentira.
Bom dia, Beca. Você pode mandar os parabéns para meu amigo Eduardo? Oi, Brian. Posso sim. Parabéns, Eduardo, meu amor. Um beijo, muita saúde, paz e money e pica. Saúde, paz, money e pica pra você. Obrigada pelas estrelas, Brian. Não acredito. Dudas maiores, dudas maiores, Bruna. Porra, bora. Achei um sítio em Santa Isabel muito foda pra tu. Gosto desses rolês, seria tudo. Zera copiou meu croma. I love you. Isso, cartas, habla minhas. Ele vai se matar pela essa catapulta aqui, ó. Presta atenção. Quero pegar três. Uma. Broca. Falei que você ia levar vara, eu falei. Não vou ver, não. Quem é o jungle deles? Uma chivaninha. Incendiar ela. Vou fazer o quê? Fazer um chá? Deu ruim, família. Oi, Beca, bom dia, Caio. Obrigada pelas estrelas. Nossa, deu essa kill pra esse bof. Bom dia, Beca, coração vermelho. Baby, I need to know. Será que esse vôlei vai ficar gigante? Shhh.
Carlos até que tá farmando. Counterizou, metralhou e não fez. Eles postaram. Ele vai jogar Friday the 13? Não sei. Vamos pegar as gatas pra gente barbarizar. Bora, bebê. Pisa. Ui. Tô indo, vida. Não chega. Ai, ai. Mano, what do you think? Gente da Lilia. Que buff horrível. Que skill é essa aqui? Skill joga skill mais na pedra do que no chão. Que coisa tenebre. Penumbra. Oh, whoa, whoa, baby. Carteiro. Uma fucking Janna de Carry. Pronto para o serio. Vou tirar esse negócio daquele fio dali, porque se ela comer aquele fio ali, ela tá. O over. Essa desgraça! Tudo calculado. Um aliado foi eliminado. Saúde, obrigada. Eu gritei. It's like you got superpowers. Some minutes into hours. You got more than 20, 20 days.
Por esse grito eu vou ter até uma Ariana pra gente ouvir. Bora botar o Araldo pra dançar. O mouse tá meio despencando aqui, sei lá. Que na verdade eu não tô na minha mesa do PC, né? Eu tô jogando na minha penteadeira. É o Esquivas. Quando a gente vai fazer, me carrega? Carrega, o Fael. Oi, Marissa, meu amor, um beijo, como você tá? Eu quero que minhas coisas cheguem logo do Mercado Livre, mas tem até 6 da tarde pra chegar. Ui. Ai, como queima! Que ódio. Sua torre foi destruída.
E essa não faz nada. Oi, Marcos, tudo bom? Ai, tem que correr aqui ainda. Voltei, gente, aí, vamos reagir. Tá mutado, tava mutado porque eu tava resolvendo um negócio no meu WhatsApp. O dono do apartamento anterior que eu moro está querendo me cobrar. Tô em live. Peraí que eu tô falando com o meu advogado. R$29.900 por causa do apartamento. Ah, pra cima de mim, mami. Caminhando agora.
Pera aí. Oi, Ana, tudo bem? Deixa eu te falar, você tem o laudo da vistoria da casa, do apartamento, quando eu entrei? É, se for com você, se eu consigo com a Porto Seguro, como eu consigo, porque o Maurício tá querendo dar uma de louco pra cima de mim, entendeu? E cobrando um valor absurdo pra poder reformar o apartamento agora com vocês. Eu preciso desse laudo pra poder encaminhar pro meu advogado. Como que eu faço pra conseguir, sabe? Jurou, né, o puto? Pois é, eu vou até o final. A gente vai perder esse jogo. Olha isso. Isso, vai se matar aí, ridículo. Você fez tudo certinho? Não, gente, eu não pintei o apartamento realmente quando eu saí de lá, porque eu instalei dois ar-condicionados e deixei os ar-condicionados instalados lá no apartamento, entendeu? Must be pursued, it must be wooed. A tela, peraí, já te mudei já.
Sinta o aconchego dos espinhos. Se mudou, mudei, gente. Tá em qual elo? Prata 4. Só que eu tô resolvendo B.O. já, gente. Segundo, né? Segunda-feira sempre. Um jardim promissor. Bem-vindo a Summoner's Rift. Pega, tem alguma loja de PC pra me indicar? Não, não tenho. Loja de PC. 30 segundos.
motivos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. A floresta. Ai, ai. Mulher, a tela, peraí. Nossa, gente, já conseguiram roubar minha paz já. Pera. Espere até as minhas sementes enraizarem. Nem sempre são o que parece. Amanda, essa play, pois é, tá luxo. Foi eliminado. O Dino se toca. E nosso Django? Pegar esse XP aqui pra me poder ir base. Neutralizado. O Jin toma skin, vê que vai tomar e fica parado. Que ódio. Olha lá, ó. Ele vê que ela vai dar skill. A skill dela marca antes de sair. O buff tá vindo nele, ele é louco. Ai, doença pura.
Terrível. Através do meu trabalho, você cancelará. Um aliado foi eliminado. Tô louca, é essa puta. Becca mega animada, ama Queen jogando. Ai, gente, se você soubesse a metade das coisas que eu tenho que passar e fazer sozinho, vocês teriam pena de mim. Mas que mundo louco. Sai de um problema, então outro problema. Sai de um problema, então outro problema. Tenho que me fuder e fazer tudo só. E o povo sempre querendo botar no meu cu. Não aguento mais, não. Cuidado por onde anda. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O bafo morreu lá embaixo.
Tem que dar um jeitinho nessa cadela aqui, hein? Um inimigo foi eliminado. Ainda é dragão, Diana. Dinho. É óbvio que não mata. Dinho terrível. Apenas um. Pode entregar o jogo, viu? Enche o mapa de Pink pra alterar a Evelyn, gente. Como assim? Cada pessoa pode botar uma Pink só no LoL, você nunca jogou LoL, não? Cuidado por onde anda. Ela não é mais princesa e tá cheia de opção. É que essa bicha trava. Um jardim neutralizado. Oi? Vou esperar aqui em cima. Um aliado foi eliminado. Vê se tem comida ali aqui na esquina, viado. Compra três marmitas. A floresta reserva muito. O outro celular tá aqui, ó. Sua equipe destruiu uma torre. Você consegue pagar com você mesmo sem internet, né? Tá vendo? Consegue. Tanta coisa para se ver. Tanta coisa para se ver, tá todo mundo malumente. Vai, Jim, faz alguma coisa, pior do mundo, sacola! Meu amigo, como ele é terrível. Ele vê a skill dela, ele não sai, ele gosta de levar na cara esse puto. Minha perna tá toda zoada, velho. As coisas nem sempre são o que parecem. Neutralizado. Oi, Ana, tudo bem? Bom dia. Deixa eu te falar. É a última vez que eu vou pedir pra solicitar pra mulher fazer o depósito do aluguel hoje, tá? Porque senão eu vou ter que pedir pra ela sair do apartamento. Porque é assim, me cobrar todo mundo quer, me pagar ninguém quer. É
só B.O. Aluguei a casa, ou o aluguel tá atrasado, ó, dias. Vamos pagar o aluguel. Senão eu vou baixar lá e vou tirar ela de dentro. O meu lá dentro não tem nem contrato. Vou tirar ela pelos cabelos, a puta. Sai agora! Um aliado foi eliminado. Que isso? Eu não lembro como foi que ficou. Eu sei que eu já tô aqui em contato com o advogado, porque assim, ele tá querendo 30 mil reais pra poder reformar um apartamento, que assim, eu acho que não é cabível, entendeu? Esse valor. E aí eu não sei pra onde eu recebi isso, se a seguradora tem isso, o que, que o seguro cobre, que eu fiz com vocês, entendeu? Porque o meu seguro tá pago até março daquele apartamento. Então eu não sei como vai ser. Eu só quero resolver isso logo, porque assim, não tem um pingo de condições, né? Eu queria 30 mil reais pra reformar um apartamento onde eu fiz até melhorias no apartamento. E a pintura, que era o que deveria ter deixado acertado, a gente deixou resolvido, porque instalação de dois ar-condicionados, então tem um móvel planejado na varanda, né? Pra poder entender a saída do ar. Sua equipe destruiu o entorno. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Horrorosa! A chama purifica. Outra coisa, o cara tá falando um monte de coisa pra mim, porque eu pedi pra você ir lá limpar o apartamento, você deixou maço de cigarro dentro de armário, você deixou sacola lá, você deixou lixo dentro do apartamento, um monte de coisa, o cara tá querendo 30 mil reais pra sair da casa, entendeu? E eu não sei nem qual vai ser. E eu tô com ódio hoje, tô puto de ódio, e não dá pra me resolver tudo sozinho, entendeu? Pedi pra você ir lá, era só deixar limpo a casa, só isso, não tinha um móvel lá dentro. Mais problema, me diga. Não, é que a moça falou que você fala com você. Oi, tudo bom? Pode falar, meu amor. Neutralizado. Alô? É, titular? Oi? Titular, você. Ih, sou eu mesmo, pode falar. Neutralizado. Thank you.
Sua equipe destruiu uma torre. Um jardim promissor. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Killing spree. Double kill. Este. Você foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. É isso. Agora eu vou tentar que tá um inferno pra atender. Gente, vou desligar a live, tá? Tinha que fazer não sei quantas horas de live aqui, mas eu tenho com 1000 problemas pra resolver e, enfim. Exaustivo. Mais tarde a gente volta, tá? Vai! Beijo, até mais tarde. Quando chegar as coisas aqui, a gente termina de fazer o que eu tenho pra fazer. Ai, e fui! Tchau! Fazer 120 horas do meu cu esse mês, que eu não consigo ter paz.